Série número 2, nada na pista 0 do Naval do Funchal, Vanessa Sá. Na pista 1 dos Pimpões, Camila Chamusco. Na pista 2 da Física Torres Vedras, Luísa Rodrigues. Na pista número 3 do Peso da Régua, Eva Coutinho. Na pista número 4 do Aquático Silves, Isis Silva. Na pista número 5 do Viana Natação, Liliana Rocha. Na pista 6 do Leixões, Beatriz Cunha. Na pista 7 do Naval do Funchal, Júlia Pereira. Na pista 8 do Aquático Pacense, Érica Barros. E na pista número 9 do Algés, Leonor Nascimento. Vitória para a pista número 4 para Isis Silva do Aquático Silves, 35-83. No segundo lugar, com 36-67, chegou Beatriz Cunha do Leixões. No terceiro lugar, Júlia Pereira do Naval do Funchal com 36-72.